Para el segundo periodo, el jugador realiza su primera sustitución con número 16, el señor Edison Caicedo, que ha reemplazado por el número 8, señor Milber Morales. Determinação é a palavra. Determinação. Foi essa determinação que nos trouxe até aqui. Volta, Bernardo! O joelho de concreto do Alex está ficando. Vai, Alex, se movimenta. Beleza no passo. Vamos ver, Ana. Vai atrás dele. Certinho, estava lá na direita, agora está na esquerda. Vamos, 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 Bernardo!
Atlético Alex! Certinha a marcação! Alex, faz o giro. Alex, faz o giro. Certinho, Lula. Certinho, ó. Foi do lado pro outro. Fábio, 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 Fábio. Vai lá, Alex. Boa, Michael! Alex, fala pra se fizer a falta, pedir desculpa na hora. Ele vai! Zá, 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 zá. Boa, Alex, vou azar. Pula, pula, Alex! Vai, Alex! Vai, Alex! Sozinho, Bernardo! Tabela pro Bernardo! Vai, Bernardo! Fábio! Vamos!
vai pra barreira aí, gente. Vem, Felipe. Vem. Aí. Ó, rebote, Flávio, marca ele! Alex, agradeço ao Maicon. Pô, cartão. Quero que eu agradecer. Vem receber, Alex. Tabela com ele. Tabela com ele. Vai lá, Lula. Vai, Tiago.
Flávio, ajuda ele. Certinho, Felipe. Certinho, gente. Se fizer isso, não dá. Tocaram de pé em pé, houve infiltração. Calma, calma. É pra roubar então, é pra roubar, ajuda ele. Vai, Flávio. Ei! Boa, Bernardo. Atención, la selección de Ecuador realiza su segunda sustitución. Al número 15, el señor Rodrigo Puentate, reemplazado por el número 10, señor Brian Rodríguez.
Foi, doutor. O que quer dizer isso? Ele disse que... Atención, Brasil realiza su primera sustitución, con el número 6, el señor Fabio, reemplazado por el número 16, señor Bruno. Thank you.
Atención, la selección de Brasil realiza su segunda sustitución. Como número 11, el señor Alex. Vai ficar só o Lula na frente. O senhor Alves. Cala a boca! Nada que responder, não! Thank you.
Ô, atira! Epa! Atención, la selección de Brasil realiza su tercera su. Vai lá, Lula, vai lá, a bola vai lá. Fecha, Michel! Arbitrã! Arbitrã! Arbitrã, quarto árbitro! Falta 10. Vou jogar a bola. Ó, vamos jogar futebol. Deixa eles. Nós estamos aqui para jogar a bola. Vai indo pra lá, vai indo pra lá, vai indo pra lá.
cluster! Boa, Felipe! Esse é o espírito que eu quero do Brasil! Vamos, porra! Bota, Felipe! Deixa a bola, Thiago! Filha do Lula! Ei! Thank you.
falta, não. Que isso, é brincadeira. Alemão! Toca rápido, porra! Atenção, a seleção de Colômbia disse sua terceira substituição. Com o número 9, o senhor Pablo Ochoa. Marcelo, para ele não dar para sobrepasse. Vem, Thales, aproxima do Lula. Tabela. Valoriza. Porra, vamos! Esquerda! Vamos, Felipe!
Dando a falta. Jornada. Señores jugadores de Brasil, señores fotógrafos, camarógrafos, por favor, bajar de la tarima. Cristian Gaitán, número 8.
Nicolás Mazzola, número 9. Alexis Machuca, número 14. Eduardo Salvio, número 17. Y Franco Zuculini, número 20. Árbitros del compromiso, los señores Oscar Maldonado, juez central. César Listaúz, asistente 1. Miguel Nievas, asistente 2. Liber Prudente, cuarto juez. Inspector de árbitros, el señor Alarcón. Delegado por la Confederación Sudamericana de Fútbol, el señor Alberto Castillo. Gracias. Los muchachos pasabolas a la mesa de control.